900, 700, 500. Daqui a pouco tem sorteio e nesse domingo são 22 carros. Faça como essa galera que você está vendo aí. Venha para a galeria dos vencedores nos 500 gols do Faustão. Cada um ganhou um gol 1000 MI. Tudo pago, recebendo o carro na sua casa. E neste domingo tem mais 22 carros, 500 gols do Faustão. O caminho mais fácil para você ganhar o seu gol. Tem uma coisa aqui dentro que faz a gente querer chegar lá. Não dá pra parar. Até que uma hora a gente chega e o desafio fica pra trás. Ainda bem, porque depois sempre vem outro maior. Você quer, você pode. Babel. Ela não vê a hora de pôr a mão numa herança milionária e tá louca pra apressar essa parada. Não aguento mais. A gente tem que arrumar um jeito de empacotar essa velha. Você tá maluca da cabeça, tá? Forte, verdadeira, emocionante. Amanhã estreia a nova novela das oito, Torre de Babel. Denilson, favor comparecer ao portão 6 para embarque imediato. O time tá bem preparado e meus companheiros vão dar o melhor de si. Temos fé que tudo vai dar certo. E se não dá pra ganhar, não deu. Oh, sacanagem, já começou. Edição especial Nintendo Futebol 98. Na compra de um Super Nintendo ou um Nintendo 64, você leva um super game de futebol e um exclusivo controller dourado pra você jogar a Copa na sua casa. Estão bem preparados fisicamente, esperando que a mamãe não chame pro jantar agora. Que a gente tinha uns pra dizer, tá dizendo, né, Francisco? Falou, dizendo. É Nintendo ou nada. A notícia se espalhou por todos os lares. Vem aí uma grande novidade para o café da manhã. Oi, Tony. Oi, Cris. E tudo depende da aprovação de um grande homem. O novo cereal de chocolate. É bom? Bom! É demais! Yes! Ele aprovou! Novo Sucrilhos Chocolate faz parte de um café da manhã nutritivo. Agora o seu Sucrilhos vai deixar você chocoloco. Domingo, no Fantástico. Elas tiveram o filho que tanto queriam, mas quando voltaram para casa, tudo o que sentiram foi tristeza, solidão e angústia. É a chamada depressão pós-parto, uma síndrome que atinge mais de 50% das mães. Você vai conhecer a história de algumas dessas mulheres e a opinião dos psicólogos sobre o assunto. Um caso de carinho e dedicação. Essa mãe enfrentou o inferno da cadeia para melhorar a vida do filho. Ela conseguiu a autorização de um juiz e passou 55 dias ao lado do filho dentro da prisão. Domingo, no Fantástico. E amanhã, estreia a nova novela das oito, Torre de Babel.